O Grand Slam de Antalya 2021 trouxe o judo de volta à Turquia. Na categoria de menos 48 quilos, a italiana Francesca Milani esteve em forma na primeira jornada, derrotou a campeã olímpica Paula Pareto para conquistar a medalha de ouro, atribuída pelo presidente da Federação Internacional de Judo. Na categoria de menos 66 quilos, o homem do dia foi o japonês Abe Ifumi. O bicampeão mundial foi à Turquia para vencer. Enfrentou o espanhol Gaitero Martín na final, impondo-se com um azari para reivindicar mais uma medalha de ouro. Foi condecorado pelo diretor desportivo da Federação Internacional de Judo. Foi fantástico voltar à competição depois de tanto tempo ausente. Foi divertido e bom estar de volta. Na categoria de menos 57 quilos, a campeã do mundo, Krista Deguchi, do Canadá, derrotou um adversário após o outro de forma contundente para subir ao lugar cimeiro do pódio. A mulher do dia foi condecorada pelo diretor de educação da Federação Internacional de Judo. Penso que correu bem. Não foi a 100%, mas correu bem. Estou feliz por voltar ao pódio, por voltar a ter uma medalha de ouro. Na categoria de menos 60 quilos, o belga Jorre Verstraeten conquistou o primeiro ouro num grande slam. Impôs-se com um ippon dinâmico sobre o francês Valida Kiar. O diretor executivo da empresa suíça Ultima Capital condecorou o atleta belga. Na categoria de menos 52 quilos, a uzbek Diora Keldiorova também conquistou a primeira medalha de ouro no Grand Slam, batendo a rival espanhola com um Sode Tsurikomi Goshi. O vice-ministro da Juventude e do Desporto da Turquia condecorou a judoca uzbek. O Grand Slam de Antalya é uma oportunidade para jovens atletas turcos deixarem a sua marca a nível mundial na modalidade. A par da excelente performance, também houve resultados importantes para o judo turco.